Bem-vindos aí ao meu canal, mais um review interessante. Vocês já viram um review desse teclado, mas esse review foi feito depois do que você está vendo agora. Esse teclado veio, na verdade, como você pode ver, com os switches azuis. Esse aqui é um switch Otemo azul, ele é um switch tátil. Dá uma olhada aqui no clique. Ó. Vou pegar aqui perto do microfone. E esse aqui que eu comprei é o Jelly Black. Esse aqui é o Jelly Black, da Aco, sonzinho dele. Esse negócio de vir lubrificado, não. Eu não vou abrir esses negócios e lubrificar e ter todo o trabalho de fechar. Então eu vou colocar do jeito que veio e já gostei do jeito que veio. Então o que é esse vídeo? Esse vídeo é para mostrar para vocês como é que isso aqui vai ficar depois que eu trocar. E a gente vai ver aí essa troca rapidinho. E aí você pode acompanhar a troca. O que é que você vai ver aqui? Que esse teclado, ele é hot swappable. Então, se você está pensando em comprar esse teclado por conta dessa facilidade, eu recomendo, porque eu achei esse teclado ótimo e vocês vão gostar. Então acompanhe aí a troca desses switches que eu vou fazer aqui com vocês. Essa peça que eu comprei da AliExpress, ela não é tão boa, ela deveria ser um pouco mais inclinada. Eu até poderia mexer nela, mas ela acabou de chegar e veio esse com o teclado, essa chavinha, né? Então eu tô usando a chavinha, tá indo mais rápido do que se eu for lá mexer nisso. Eu quero trocar isso logo. Vou ter que tirar essas daqui que eu coloquei, porque não tá me dando espaço para colocar na ordem. Uma das coisas que eu notei é que, apesar de eu ter pagado barato nesse instrumento,
que não veio com o teclado, que veio com o teclado é isso aqui é mais efetivo do que isso. E no final eu descobri que isso aqui eu tiro mais rápido e tenho menos risco de estragar o switch antigo ou de ferir o teclado. Então eu vou ter que abandonar essa peça aqui e usar isso aqui. Os pinos vieram um pouco tortos, um ou outro. Eu tô tendo que dar uma conferida antes de encaixar. Eu já tinha um plano B, caso a quantidade de switches não batesse com a quantidade de teclas, porque eu comprei com base nas especificações, eu não contei as teclas. Mas eu tô achando que se eu tivesse contado, eu teria me surpreendido com uma informação que não constava no descritivo desse teclado. Isso aqui parece ótimo.
Isso aí. Agora tá na hora de testar para ver se o que nós fizemos rendeu e ficou bom. Aparentemente ele voltou a ser o que era, né? Então agora é ver se nenhuma tecla está trocada e se ele vai continuar funcionando como estava, né? Então, olha aí, já é um sinal. Eu vou diminuir um pouco a luz aqui para vocês verem. Olha aí. Acho que é função. Isso. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Todas as teclas estão acendendo. Quer dizer, temos um sinal, né? Então, se a gente pegar aqui e abrir um Word, vamos ver todas as teclas. Ó, nossa, mas esse som aqui ficou ótimo. É. Tá aí. Chega de vídeo. Bora. Até a próxima.